O Teatro Municipal de São Paulo agora é patrimônio nacional. O tombamento do teatro, incluindo o edifício e o jardim lateral, foi homologado hoje pelo Ministério da Cultura. O teatro começou a ser construído em 1903 e, em 12 de setembro de 1911, foi aberto e entrou no roteiro internacional dos grandes espetáculos. Em setembro de 2011, foi comemorado o centenário do teatro, quando todo o edifício foi restaurado e o palco totalmente modernizado.